E nós vamos iniciar esta edição falando dos incêndios na área, na região do Pantanal. Uma equipe formada por militares da Força Nacional de Segurança Pública iniciou nesta sexta-feira as atividades de combate às queimadas. E o repórter Oliveira Júnior está lá no Pantanal e traz informações para a gente. Boa tarde, Lúcio. Boa tarde, Nayara. Você que acompanha o Jornal do Meio Dia. A reportagem da TV Vila Real está aqui em Porto Cercado, no Pantanal mato-grossense, onde depois de 50 dias, os bombeiros receberam um importante reforço. Além deste helicóptero da Marinha, que está aqui pronto para decolar, mais 50 homens e mulheres da Força Nacional chegaram esta manhã aqui no aeródromo que fica próximo ao Sesc Pantanal, que é o QG montado, o Centro de Operações de Combate a Incêndio no Pantanal. As viaturas já estão posicionadas aqui e dentro de instantes eles vão sair para uma viagem de 150 quilômetros daqui até Porto Jofre, local do Alto Pantanal, difícil acesso, já na quase divisa com Mato Grosso do Sul, onde ainda há focos de incêndio. Os bombeiros já confirmaram que a chuva que caiu no domingo passado, apesar de fraca, já minimizou as queimadas no Pantanal. 70% dos focos de incêndio foram extintos, mas nesta região ainda há focos de queimada. Por isso eles vão se deslocar daqui até lá. São 4 horas de viagem por uma estrada precária. Eles não terão locais para abastecimento, vão ter que levar mantimentos, água, e vão acampar no meio do mato, no meio do Pantanal, porque não há qualquer conforto nesta viagem, nesta luta contra as queimadas no Pantanal mato-grossense. Vão ser distribuídos ao longo da rodovia Transpantaneira em alguns pontos onde faremos um monitoramento e possível combate. Nós vamos nos agregar com outras equipes que estão no terreno e já estão atuando, onde nós vamos poder contribuir no combate e monitoramento das queimadas nessas áreas que ainda estão precisando de atuação direta. Se a reportagem completa você vê ao longo da semana nos nossos telejornais.